você é alto? Bem-vindo à Travessa do Mel, viajante. Olha só isso. Holofernes Myerstuff, ao seu dispor. Conheça meus filhos, Bernie, Franklin e Hugo. Alguma relação com o rico Myerstuff? Ah, sim. Meu filho mais novo, infelizmente, ele fugiu do negócio da família. Foi atrás de fortunas na cidade grande. Por que pergunta? Você o conhece? Bem, sim, nos conhecemos. Mas não é por isso que estou aqui. Vim sobre o anúncio que você colocou. É o fantasma Piário. Está devastando as minhas colmeias. No que diz respeito à minha recompensa? A Travessa do Mel não está gerando receita como antes da aparição do fantasma. Você estaria disposto a baixar seu preço? A Travessa do Mel não está gerando receita como antes... Como quiser. Fale em expulsar o fantasma e estaremos falidos de qualquer forma. Verei sua taxa como um investimento. Então, negócio fechado? Sim, sim. Você sabe que esse fantasma apiário... Bem, isso não existe. É um monstro, só pode ser. Uma aparição, talvez. Alguns dos seus funcionários viu alguma coisa? Eu vi. Estava limpando uma colmeia quando ouvi um fazendeiro gritando. Gritou como se tivesse sido picado por um enxame inteiro de uma vez. Corri até ele, mas ele estava morto. Ele tinha alguma picada? Não. Parecia que ele tinha congelamento. Lábios azuis, gelo no cabelo e abelhas mortas ao seu redor. O fazendeiro que morreu. O que você fez com o corpo? Queria dar uma olhada. Tarde demais. Enterramos o pobre rapaz alguns dias atrás. Onde o fantasma apareceu? Algum de vocês pode me mostrar? Eu mostro. Venha comigo. Por aqui. Me siga. De onde você tirou a ideia de que era um fantasma apiário? É uma superstição de apicultura. Se gerenciar mal as oferendas das abelhas, o fantasma aparece. Ele destrói as colmeias e mata as abelhas... para que ninguém possa usar essas nobres criaturas para propósitos indignos. Fez suas abelhas atacarem os outros, hein? Não. Meu pai assinou um contrato com Redanianos recentemente. Então o fantasma é de Nilfgaard. Esse é o lugar. Fui aqui que o fantasma matou o fa... Coberto de gelo. O frio deve ter matado as abelhas. Sovinas mandando sovinas eliminarem outros sovinas. Sangue. Seco e escurecido. De vários dias atrás. Deve ser onde o fazendeiro morreu. Fantasma Piário, eu conto pra onde essas pistas vão me levar. E é pesado pra caramba. Os rastros desaparecem na água. Duvido que alguma coisa esteja se escondendo nessa poça que eles chamam de lago. Preciso verificar o outro lado, ver se o rastro continua.
Me mostra um lago e eu te mostro os afogadores. Mas eu não destruí. Não consigo passar por aqui. Tenho que encontrar outro caminho. Está trancada. Estou com a chave aqui. Meu pai começou a construir essa casa para o Bernie, mas ficou sem dinheiro. Ficou pela metade desde então. Lugar maravilhoso para seja lá o que destruiu suas colmeias se esconder. Vou entrar. Você volta para sua casa e barre sua porta. Quem sabe o que pode sair de lá. Fantasma apiário, uma ova. Cerberus da caçada selvagem. O diabo se reclamará.
Como foi? Seu fantasma apiário era um Cerberus da caçada selvagem. Fogo eterno! A caçada selvagem também tem cães? Umas duas semanas atrás, eu acordei de repente no meio da noite. Vi a caçada cruzando pelo céu. O Cerberus deve ter se separado deles. Não podia voltar, aí se escondeu na casa vazia. Dificilmente irá compensar pelas suas perdas, mas pelo menos o Cerberus não irá destruir mais nenhuma colmeia. Obrigado, bruxo. É verdade. Nada como contratar um especialista. Já chega por hoje, garotos. Vamos pra casa. Temos um grande dia amanhã. Temos que reconstruir as colmeias que o Cerberus destruiu. Trabalhe mais, trabalhe. Pare com isso. Alguém está vindo.